Gente, tudo bem? Tô de volta pra mostrar que eu consegui, gente, simplesmente torrar o meu cabelo aqui na frente com chapinha, né? Joyce, logo você que dá tantas dicas de proteção térmica e de cuidado com fonte de calor. Pois é, deixa eu contar pra vocês. Esse negócio de ter torrado o cabelo aqui na frente aconteceu antes do processo do último, da última escova progressiva que eu fiz, né? Acabei de fazer a escova progressiva no cabelo, tem mais ou menos há quase 2 semanas, então isso ocorreu antes. Eu consegui perceber esse corte térmico no meu cabelo antes. Deixa eu mostrar exatamente aonde foi. Eu não sei se a câmera vai mostrar, mas aqui pessoalmente, o cabelo que foi queimado, ele tem uma textura e uma coloração totalmente diferente do restante do meu cabelo. Sim, apliquei o produto de escova progressiva quando eu fui fazer, e mesmo assim eu consigo sentir nele uma textura diferente. Melhorou um pouco, sim, eu confesso, depois da escova progressiva. Mas, né, eu tomei bastante cuidado na hora de chapar. É essa parte aqui, gente, olha aí. Eu consegui torrar esses cabelinhos aqui. O que que acontece? Eu tava ensaiando fazer uma franja. Então eu peguei toda essa parte aqui do meu cabelo, coloquei assim pra frente e vim passando a chapa. Nesse dia eu tava com chapa de titânio porque eu queria alisar bem a raiz. Porque o propósito era realmente cortar a minha franja. Eu ia cortar mais ou menos aqui e queria gravar tudo. Queria o cabelo bem realinhado. Passei a chapa de titânio. Então, o que que eu fiz? Eu peguei essa parte que eu ia fazer a franja e fiquei com aquela insistência da chapinha pra ficar bem liso, bem realinhadinho, pra eu poder cortar a minha franja. Foi quando, passando a mão assim, quando eu voltei o cabelo pra cima, que eu olhei assim, essa parte tava já. O cabelo fica todo assim, cheio de serrinha, como se ele tivesse mesmo quase derretido ali, torrou, né, o cabelo. E ele todo pra cima, assim, todo meio pra cima, sem caimento. Aí, quando você vai lavar, passar uma máscara, você sente a textura esquisita, estranha. É horrível o corte térmico. E eu creio que isso iria acontecer com qualquer chapa que eu estivesse utilizando, porque houve aqui realmente, mesmo utilizando protetor, mesmo utilizando proteção térmica, gente, é muito excesso, né? Desse lado aqui eu não sinto essa aspereza, né? Essa coisa de que realmente teve um corte apenas desse lado aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar direitinho para vocês. Aqui tinha mais cabelo, entendeu? Tinha mais quantidade de cabelo. Daí ficou, ó, esse pedaço, essa mecha de cabelo. Agora que ele tá crescendo um pouquinho, eu consigo disfarçar botando ele aqui junto com os outros. Mas quando eu faço, geralmente eu gosto de usar meu cabelo para esse lado aqui. Aí ele aparece bem aqui. Ele tá mais claro que o restante do cabelo e ele é mais crespinho. Como eu disse, melhorou depois do processo de escova progressiva, mas eu ainda sinto bem a diferença. Consigo ver bem aqui onde o cabelo foi queimado. Tá vendo? Ele aparece sempre aqui, ó. Tá vendo? Ele fica bem pra cima. Ó, aqui dá pra ver que torou mesmo, gente. Caiu parte dessa mecha. Agora que eu coloquei ele pra cá e olha como ele fica um cabelo totalmente sem caimento, ó, ele fica duro. Ele não é mais igual o restante do cabelo. Joyce, como fazer para corrigir isso? Eu utilizei vários produtos. Toda vez que eu tô fazendo hidratação, reconstrução no meu cabelo, eu foco mais nele, passando um pouquinho mais, mas não adianta. Pra reverter totalmente 100% e recuperar esse cabelo, só crescendo e cortando. Conforme ele for crescendo, com certeza eu vou sentir que as pontas estão diferentes, elas podem até quebrar. O que que acontece? Vamos falar de corte térmico. Pra você que nunca ouviu falar sobre isso, é quando o seu cabelo quebra pelo excesso de chapinha. Isso é muito comum. Se você nunca ouviu falar sobre isso, fica de olho, pesquise um pouco mais e comece a reavaliar aí os seus hábitos com secadores e chapinhas também. Sim, o corte térmico pode ocorrer devido também ao uso excessivo de secadores, escova secadora, tá? Porque o corte térmico é o excesso de calor no fio, ele rompe as pontes de hidrogênio, que faz o cabelo ficar mais liso. Aí o excesso, né, o acúmulo desse calor, ou seja, você utilizar com muita frequência, é que pode co ocorrer esses danos, tá? Dentro da fibra que vai fazer você perder o seu cabelo. O Murilo tá arrancando folha ali, né? Parece outra coisa, mas é um Murilo, tá? Esse excesso de calor no fio que começa a fazer fissura, o cabelo vai quebrando, as pontas vão ficando duplas, o cabelo vai abrindo, vai perdendo massa, vai
perdendo água é uma loucura. Eu vou deixar agora alguns alertas, tá? Pra que você possa perceber que seu cabelo está perto de ter um corte químico. Um dos primeiros indícios que o cabelo começa a demonstrar é realmente ao toque essa aspereza. Você começa a perceber que faz tratamento, aí você vai lá, finaliza com seu secador, com a sua escova secadora, com a sua chapinha, mesmo utilizando proteção térmica, e você percebe um cabelo mais áspero ao toque. O cabelo fica áspero mesmo. Quando eu toco aqui, vocês vejam que ele fica pra cima, olha só. Se eu deixar ele livre, é um cabelo que fica pra cima, porque tá um cabelo queimado. Eu tenho que ficar passando aqui leave-ins, passando a minha mão, ajeitando ele aqui, né? Agradando, já que judiei tanto dele. Então, um dos primeiros indícios é realmente a aspereza no fio. O segundo ponto que pode indicar que seu cabelo tá próximo de um corte térmico é a falta de brilho. Eu lembro, teve um caso na minha família mesmo, não posso falar quem que a pessoa acompanha aqui no canal e eu não pedi permissão, mas ela utilizava muita chapinha, ela disse que utilizava chapinha diariamente assim, e o cabelo dela começou a perder o brilho, e ela falou que ela pensava assim, poxa, eu achava que quanto mais eu passasse chapinha era melhor pro meu cabelo, porque eu faço alisamento, não sei o que. Então vejam que tem muitas pessoas perdidas aí nesse rolê, né, do corte térmico. A chapinha nunca vai ser benéfica aos fios, tá, gente? A gente utiliza chapinha, né? Porque a gente quer um artifício pra ficar mais lisa, ficar com o cabelo mais realinhadinho, mais arrumado, mais bonito, mas nenhuma fonte de calor nunca vai ser benéfica aos fios, nem chapinha, nem secador. Então, quando o seu cabelo começa a perder o brilho, mesmo você passando uma chapinha, porque a chapinha, quando ela é utilizada corretamente, em dias alternados, uma vez ou outra, ela traz muito brilho aos fios, porque a linha reflete o brilho, né? Então, quando você começa a perceber que tá passando chapinha, seu cabelo não brilha mais, ele está próximo aí de ter um corte térmico, então cuidado. Terceiro ponto aí que pode indicar o corte térmico também é a falta de caimento. Sabe quando você não consegue? Geralmente quem utiliza muita chapinha e muita escova, faz muita escovação, com muita tração, puxando muitos fios, vai percebendo que o cabelo não tem mais um caimento. Porque até consegue, sabe, um realinhamento ali próximo do couro cabeludo, onde tem mais quantidade de fios. Mas esse cabelo vai se quebrando pra baixo. Então você percebe que não tem mais aquele caimento bonito. É a hora de você repensar, tá? Às vezes é melhor você ficar com o cabelo que não tá tão arrumado assim, ondulado. Eu ando muito no meu dia a dia com meu cabelo ondulado, pra não ter que utilizar fonte de calor, né? Muita gente acha aí que eu utilizo fonte de calor igual uma louca. Como eu relatei já em vários vídeos passados, quem acompanha o canal sempre já viu eu falando isso, eu dei um time na escova secadora, porque a escova secadora é calor diretamente no meu cabelo, e eu vi que já não tava fazendo tão bem assim. A escova secadora é excelente, ajuda demais a gente. Foi a grande invenção, né? Que legal que inventaram, mas tem que ter cuidado. Então eu tenho utilizado só secador de longe, secador morninho. Tô usando aquele mini do Segredo Dela. Vou deixar até o link aqui pra vocês. Tem cupom de desconto lá, que é o Joyce10. Então, só isso já tá dando conta, assim, de deixar o meu cabelo apresentável. Não precisa ficar aquele liso escorrido. Eu prefiro a saúde do meu cabelo do que ter ele liso escorrido. No último vídeo de processo de escova progressiva, muita gente ficou falando isso também. Ah, e se você tivesse utilizado a chapinha na temperatura mais alta e chapado mais vezes, o seu cabelo teria ficado 100% liso. Eu não queria isso, gente. Vocês acham que eu não sei disso? Meu Deus do céu! Mas é tudo uma escolha, não dá pra ter as duas coisas. Ou você tem a sua saúde capilar, sabe, poupando o seu cabelo de tanto calor, ou você tem o liso extremo, tacando a chapinha ali a 250 graus loucamente e sem proteção térmica. Rolou essa história também de que eu não deveria ter colocado protetor térmico, porque aí não atinge o liso 100%. Gente, eu sei de todas as consequências, mas tudo é uma escolha, eu escolho sempre ter o meu cabelo mais saudável, mais inteiro, mais cheio. Prefiro ele assim do que 100% liso, enfim, extrapolando aí na fonte de calor. Já que a gente tá falando sobre fonte de calor, chapinha, temperatura, vamos falar
das temperaturas ideais para o cabelo, a temperatura ideal para cada cabelo depende, né, da estrutura de cada fio e do histórico de químicas também, porque conforme as químicas o cabelo vai afinando, você vai perdendo matéria, então você tem que ir diminuindo a temperatura da chapa também. Os especialistas dizem que a partir de 175 graus Celsius as chapinhas já são extremamente danosas aos fios, extremamente perigosas aos fios, né? Realmente é uma temperatura mais alta. No dia a dia, eu utilizo, deixa eu até mostrar ela aqui pra vocês, eu utilizo essa chapa aqui, que é a da Polishop, a Shine Therapy, tá vendo? Não tá focando aí, né? Essa é a Remington Shine Therapy da Polishop, que é aquela que tem essa placa verdinha. É uma placa de cerâmica com tratamento de óleos e tudo mais. E essa é a chapa de finalização que eu mais gosto, porque eu sinto que é a que menos danifica o meu cabelo e eu consigo colocar ela na temperatura mais baixa, que é 150 graus. O meu cabelo, ele alisa. Mesmo quando ele tá com a raiz bem alta, se eu encostar bem na raiz e chapar 3, 4 vezes a 150 graus, meu cabelo alisa, fica bem lisão, sabe? Então dá pra eu segurando fazer até uma pausa maior entre uma escova progressiva e outra. Mas é aquela coisa, mesmo a 150 graus, é calor. E não dá pra utilizar toda vez que eu lavo o cabelo, sabe? É uma coisa assim pra você utilizar no máximo uma vez por semana, dessa maneira que eu tô falando, tá? Pra alisar mesmo, quando você passa da raiz até as pontas. Eu acho que no máximo, pro cabelo ficar saudável aí, no máximo uma vez por semana, tá? Agora, pra finalizar, eu também utilizo ela a 150 graus, e aí eu faço isso aqui, eu pego muito cabelo, e eu venho com ela assim, ó, uma vez só. Pronto, já deu brilho, já virou as pontas, já ficou ok, entendeu? Mais do que isso, pro dia a dia, realmente não dá. Mas, né, como eu disse aí que a temperatura vai variar de cada tipo de cabelo, um cabelo virgem é muito difícil a gente conseguir alisar a 150 graus Celsius, vai precisar aí de uns 170, 180, né? Então depende muito aí da espessura do cabelo, mas vale a pena você testar o seu fio. Veja se você consegue um alisamento bacana, ainda que seja passando mais lentamente, mas se você conseguir... É alisar o seu cabelo a 150 graus é o ideal, tá? Uma vez por semana aí no máximo. Falando um pouquinho dos secadores, o corte térmico também pode ocorrer com os secadores, principalmente na escovação de cabelos muito úmidos. Sabe quando o cabelo tá encharcado, o cabeleireiro vem e já encosta assim, ó, o secador e sai rasgando o cabelo. É, acabou, né? A falência ali, eu vejo o caixãozinho já preparado pro teu cabelo naquele momento que o cabeleireiro vem fazendo esse movimento. Eu já vi muito isso em salões, já passei por isso também. E conforme o secador vai ficando mais quente, o cabeleireiro volta com esse secador muito aqui, ó, encostando a própria, sabe, o biquinho do secador ali de plástico, esse próprio bico faz romper. Ele vai quebrar o teu cabelo quando encostar ali, ele vai quebrar, principalmente se o seu cabelo for fininho. Eu sei que eu já falei demais, mas a última dica aqui sobre corte térmico, eu quis falar tudo nesse vídeo pra não ficar dúvidas e eu não ter que gravar outro. É muito importante cuidar também a temperatura do secador e da chapinha próximo ao couro cabeludo. Quem já foi queimado aí no salão ou quem já não queimou, né? O próprio couro cabeludo com chapinha, acontece. Mas evita, tá? Evita. Eu não deixo, eu sou chata mesmo, eu não deixo quase ninguém mexer no meu cabelo por conta disso, porque eu já fui muito queimada no couro cabeludo. Dependendo da lesão, dessa queimadura no seu couro cabeludo, principalmente com chapinha, a chapinha é mais fácil de queimar ali o couro cabeludo, né, principalmente no processo de chapar mecha, tem áreas ali que vão, com essa lesão da queimadura, vai cicatrizar. Dependendo do tipo de cicatriz ali, do tipo de lesão, o couro cabeludo, o bulbo, morre, não volta a nascer mais fio. Então é algo muito sério, tá? Essas lesões por fonte de calor no couro cabeludo é algo muito sério. Tome cuidado com o seu próprio cabelo. Se você é profissional,
tome cuidado com o cabelo das suas clientes, dos seus clientes aí, né? Fico por aqui então, gente. Ajuda o canal deixando seu like, deixando bastante comentário aqui abaixo e compartilhando esse vídeo com as pessoas que você gosta, com as pessoas que você sabe que gosta de cuidar dos cabelos. Compartilhe o vídeo, tá bom? Beijo no coração e até a próxima. Tchau, tchau.